Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para relembrar o game Afterburner, mas dessa vez jogando com o Mission Stick, um controle analógico criado para o Saturno exclusivamente para se jogar os games Afterburner, Space Harrier e Galaxy Force 2. Cara, é um acessório que eu gosto pra caramba. Eu corri muito atrás para ter um desse aqui. Já fiz inclusive vídeo no canal mostrando, fiz o unboxing dele lá no comecinho do canal mesmo. E também fiz algumas jogatinas, né, do game Afterburner, do Space Harrier e também do Galaxy Force. Só que deu vontade de jogar ele de novo, até porque são vídeos que estão muito antigos lá do começo do canal e muita gente não viu, não conhece esse acessório. Então achei que seria bacana trazer ele de volta com um vídeo mais bem trabalhado, né? Uma captura melhor. E vamos ver aí, né, essa jogatina. Vamos ver até onde o Tio John chega aí, jogando aí com as configurações mais ou menos normais ali, né? Eu botei um pouquinho mais de vida, né? Eu não sou bobo, né? Que o jogo é difícil pra caramba, né? Vocês sabem disso. Quem já jogou Afterburner sabe disso. Bom, qual é o mote desse controle? Bom, esse controle, eles tentaram trazer a experiência do arcade, né? Desses arcades fantásticos da SEGA para o console caseiro da SEGA, né? E eu achei sensacional, cara. Eu acho sensacional esse controle. Eu acho ele maravilhoso, bom pra caramba, bicho. Uma ideia fantástica da SEGA, né? Que adorava criar esses acessórios loucos para o seu console, né? Para os consoles dela, né? E vamos aí conhecer, vamos parar de bate-papo, vamos jogar esse game. Vocês vão ver como é que vai ser. Eu tô fazendo a captura do videogame pelo Elgato e tô fazendo também a captura por câmera também daqui, dessa minha gameplay, segurando o controle para vocês verem também a minha reação jogando e a reação do jogo ao movimentar esse controle, tá bom? Vamos cair para dentro? Vamos ver até onde o Tio John chega? Então vem contigo. Vamos lá então. Já tá tudo configurado, né? Vamos lá então, né? Vamos ver se eu consigo chegar longe. Bom, aqui vocês estão vendo, tem um gatilho aqui na frente, né? É igual o manche do arcade, só que tem aquela cabine giratória, né? Por razões óbvias. Mas temos aqui o controle aqui de tiro, né? Pra você atirar. Vamos lá. E aqui você tem que dominar, né? E também usando os botões de bomba, né? Ah, já comecei mal. Eu comecei mal, né? Um tiro já de cara. Sai. As bombas são contadas, né? Então tem que usá-las sabiamente, né? De maneira bem sábia. Comecei usando o tiro da bomba direto, né? O tempo todo. Tem também as velocidades, né? Também temos três velocidades no game. E tem que ser usados com muita cautela também, porque os inimigos também aparecem por trás da gente para soltar mísseis na nossa cabeça, né? Por trás da gente. Nossa, que cheio, cara. Miserável. Tem os famosos looping, né, que a gente pode fazer também nesse game. E não fica com mais fácil com o Mission Stick, né? Caramba, consegui escapar. O jogo não é fácil, velho. É a experiência do arcade mesmo. Aquela loucura toda, vamos lá. E aí a fase noturna, né? A famosa fase noturna no oceano. Eu tinha um amigo, né, Cássio, até comentei isso no outro vídeo, né? Nesse primeiro vídeo que eu tinha feito. Ele não podia ver uma máquina dessa. Eu trabalhei junto com ele, né? De antenista. E ele não podia ver uma máquina dessa onde fosse que ele tinha que jogar, né? Tinha que gastar uma fichinha, e eu ficava só olhando, né, cara, porque eu não me arriscava. O jogo é muito difícil, né, cara. Eu devo ter jogado uma vez ou outra só esse game no arcade, né, cara, porque é muito difícil. Caramba, o míssil pegou de raspão aí, cara. Miserável. Mas é um jogo que eu adoro dar uma jogadinha nele de vez em quando. E tem versões também para o 32X, para o Mega Drive, que é a piorzinha na versão. Na verdade não é pior, a pior é do Master System, né. Essa sim é a piorzinha. Mas a do Mega até deu pra tirar um barato, mas ela não chega nem os pés da do arcade, né? Nem dessa daqui, né? A do 32X é praticamente um porte perfeito do arcade, porém ela roda com velocidade menor. Caramba, eu virei pro lado errado. Ela roda em 30 frames e a do arcade, essa do Saturn, roda em 60 fps, né? E é surpreendente pra época, né? O cara dessa vai trazer também os outros, né? O Afterburner é esse que a gente tá jogando. O Space Harrier e o Galaxy Force 2 também, que são sensacionais também. E aí mais um momento, o jogo dá uma parada para reabastecer as nossas armas, vocês estão vendo ali, claro. Agora temos mísseis. A metralhadora é infinita, mas os mísseis são contados, né?
Então tem que ter muito cuidado. Pode sair usando tudo, usando míssil com tudo que aparece. Usando, sabendo usar com sabedoria é a condição suficiente para vencer todos os inimigos do trecho até o próximo abastecimento. Ah, não dá. Vocês estão vendo que o que eu mais uso é um giro, né? É o loop, né? O loop é a melhor forma de escapar das bombas dos inimigos nesse game. Não é fácil, não é um jogo muito fácil, é um jogo difícil pra caramba, mesmo na dificuldade mais fácil, mais baixa, você ainda vai ter muita dificuldade. E temos um inimigo atrás da gente. E qual é a tática? A tática você pode acelerar, que nem um louco, ou pode também frear e deixar eles passar. E você ainda atrapalha eles, ó. Só que é uma tática meio arriscada, né? O negócio que avança sem correr, é mais fácil. Porque geralmente quando o cara planta atrás de você, meu irmão, vai vir isso ou metralhador atrás de você, pode ter certeza. Tem que sair que nem um louco, cara, girando e atirando é a melhor tática. Nossa, é muito bicho, cara. Eu já tô louco com a vida. Acertado, cara. Tava chegando já perto do checkpoint, cara. Ih, ainda ganhei uma vidinha? Vamos lá, ainda tem mais uma. E aqui é aquela missão terrestre, né? Tem que destruir os alvos terrestres aqui. O importante aqui é devagar. Fica muito rápido. Ah, pegou na ponta da asa. Ali tem que andar bem devagar e destruir os alvos terrestres, né? Seria a tática dessa missão. Bom, galera, mas foi só pra gente relembrar um pouquinho esse clássico. Eu espero que vocês tenham gostado de ver o Tio Gão se ferrando aqui no game, né? Mas foi divertido. É um game que eu gosto de jogar. Se de vez em quando eu gosto de pegar ele, vou montar esse conjunto aqui, botar esse controle do louco e jogar ele, porque eu acho ele sensacional, cara. É um jogo que eu gosto pra caramba, de verdade, né, cara? Bom, mas é isso aí. Agradeço quem assistiu até aqui. Se você gostou, deixe seu like. Se não está inscrito no canal, se inscreva também, tá ok? Agradeço a todos que assistiram o vídeo até aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.